Senhor presidente, eu quero manifestar aqui no plenário que encaminhei nesta casa hoje, senhor presidente, um pronunciamento, voltando ao tema que tenho batido nesta tecla, em apoio à nossa Defensoria Pública da União e também aos aprovados do quarto concurso, do último concurso da Defensoria Pública, que aguardam, senhor presidente, a sua nomeação. Os números, senhor presidente, que mostram que temos somente 481 defensores federais, enquanto a Justiça Federal tem 1.800 juízes, 3.600 juízes do trabalho, 1.700 membros do Ministério Público da Federal e 8 mil membros da Advocacia da União, senhor presidente, por si só revelam essa distorção e a necessidade da valorização da Defensoria Pública, não só chamando estes aprovados que aguardam a convocação, mas como realizando um novo ampliando, senhor presidente, né, o número de defensores. Os projetos estão no Ministério do Planejamento para virem para esta casa. Tenho certeza que terão apoio de todos os parlamentares, de todos os partidos. Então, aqui é a oportunidade que tem de reafirmar esse compromisso público com a Defensoria Pública da União, seus servidores e também os aprovados no seu quarto concurso. Muito obrigado, senhor presidente, pela oportunidade. Deputado Paulo Pimenta.